meu cumpade, olá, minha cumade. TVmaciço.com, a sua TV online, aqui na nossa segunda noite, Festival Junino aqui em Baturité. Claro, nós da TVmaciço.com, a gente não poderia ficar de fora dessa festa. A partir de hoje começa pra você a segunda noite de Festival Junino. Quadrilha de todo canto do estado do Ceará vai estar passando nessa quadra aqui hoje. E claro, a TVmaciço.com, com o apoio total da Prefeitura Municipal de Baturité, nós estamos aqui pra mostrar pra você e registrar essa noite especial, que é a Noite Junina em Baturité. Convida você, vem nessa quadrilha, porque o festival vai começar! De um repleto sertão colorido, ao tradicional matutino, mostrando a cultura desse povo nordestino. Andando pelos sertões e dos amigos que lá deixam. Mais terra, inverno e verão. Mostre o sorriso, mostre a alegria, mas o mesmo não é. E a saudade no coração. Lauê, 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 lauê. Lauê, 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 lauê. Para você ver a nossa segunda noite aqui para você do Festival de Quadrilhas aqui no nosso Baturité, muita gente está chegando agora, as quadrilhas estão chegando, estão se preparando, e daqui a pouquinho você vai ver o melhor festival de quadrilha do maciço de Baturité. Os comentários do nosso secretário de Cultura, Chico Mendes, e claro, com apoio da Prefeitura Municipal de Baturité, em nome do Bosco Saraiva, nós estamos aqui da TV Maciço. Para você ver, as pessoas estão chegando agora para curtir muita quadrilha que vai passar por aqui hoje. A TVmaciço.com convida a você nesse São João 2014. TVmaciço.com, a sua TV online para você na nossa segunda noite de Festival Junino do nosso Baturité. Estou aqui com o Roberto, ele que está na frente aí dos segurança. Roberto, o nosso segundo dia de Festival Junino em Baturité, fala pra gente como é que tá o movimento e tá tudo tranquilo até agora? Graças a Deus, a gente tá tendo o apoio da Polícia Militar, né? Tá muito bem organizado o evento, né? Estamos na nossa segunda noite de evento e graças a Deus, até agora, no momento, não houve nenhuma ocorrência. Fala pra gente aí, Roberto, quantos homens tem aqui trabalhando contigo hoje? Durante as quatro noites, nós vamos trabalhar com 10 seguranças, só pra organizar a segurança mesmo, tá entendendo? No quinto dia, a gente vem com 20 seguranças. Nós estamos trabalhando com 10 seguranças nessas quatro noites. TVmaciço.com no São João 2014. A TVmaciço.com, a sua TV online, na nossa segunda noite para você de Festival Junino de Baturité. Estamos aqui com o representante da quadrilha Crave a Rosa de Aracati. Vai falar pra gente um pouquinho o que vai acontecer hoje à noite aqui em Baturité. Vai rolar surpresa aqui à noite, seja bem-vindo, boa noite. Qual é o teu nome, parceiro? Bom, eu sou o Edvan Varelo, sou coordenador do Crave a Rosa. E temos muita surpresa hoje para todo o público que está nos assistindo. Fala pra gente aí, a quadrilha já está há muito tempo aí. Vem pra cá, pra Baturité, vem representar Aracati. Pode ter certeza que a gente tá de braços abertos pra receber essa quadrilha. Bom, foi uma grande surpresa, né, pra nós termos conseguido entrar pela primeira vez no festival aqui em Baturité. E cada ano a gente tenta superar os nossos caminhos, né, procurar novos festivais e apresentar o nosso trabalho do município de Aracati. Já é quantos anos a quadrilha? A nossa quadrilha, o Crave a Rosa, já tem 32 anos de tradição. Na verdade, começou com a minha mãe, né, começou como Arraiá da Tia Dulce, e depois eu continuei com o nome Crave a Rosa. Olha só, 32 anos da quadrilha Crave a Rosa para você ver. Claro, quadrilha é aqui no Maciço de Baturité. Você chegou aqui na nossa quadra, o que você está achando desse festival? Nossa, estou achando uma maravilha. São João é motivo de festa. Seja bem-vindo, boa sorte. Obrigado, obrigado a todos vocês. Tá aí, São João 2014 aqui, na TVmaciço.com. Minha flor, onde é que você estava? Oxe, mulher, aqui tu não tá vendo, não? A Maria, meu povo, eu só vim avisar Luiz que está próximo de nós casar. Não, que é a meu filho sabe muito bem que não pode esquecer do casal. E já que tá todo mundo aqui, vamos logo, marca logo isso. Não precisa ir, já estou aqui para resolver isso.
sua bênção, Padre Damião. Bênção concedida, meu senhor. E então, já decidiram quando será a data? Padre Damião, minha fro, quer que seja na noite de São João, abençoado por Santo Antônio e pelo meu só pedido. Tá certo. Tudo resolvido. Espero vocês na noite de São João. E os dias se passaram até que a grande noite de São João chegou. Beleza, tvmaciço.com, a sua TV online, no nosso segundo dia para você do Festival Junino. Eu tô aqui com o Patrick e a Ana Carolina, que acabaram de se apresentar. Rapaz, que quadrilha belíssima, parabéns pela quadrilha. São 32 anos de tradição, né, meu querido? São 32 anos de tradição, de muita garra, de muito trabalho. E nós estamos indo aí. Representando aí Aracati em todo o estado do Ceará. Com certeza. Fala pra gente, é a primeira vez que você é noivo. A primeira vez eu sou noiva, o dono me chamou porque a outra noiva saiu. Eu tô muito feliz por Edvan ter dado essa oportunidade pra mim, que eu nunca tive essa oportunidade mesmo. Foi de primeira assim que você entrou na quadrilha? Foi logo a noiva? Não, eu já tava na quadrilha, mas só que esse ano ele me chamou pra ser noiva. Felicidade. É, felicidade mesmo. Quanto tempo a quadrilha passa ensaiando pra chegar a esse ponto que chegou aí hoje? A gente começa a ensaiar em outubro. Não pode pecar. É, a gente começa a ensaiar em outubro, trabalha figurino, trabalha cenário, trabalha coreografia, trabalha música, trabalha tudo. O que você acha do Festival de Quadrilha aqui de Baturité? Muito bom, e a gente está muito feliz por a gente ter vindo apresentar a Aracati aqui na cidade de Baturité e agradecer também a cidade de Baturité por ter aceitado a gente, né? Gostou do público? Gostei muito e fiquei nervosa. Você acha que foi a nota foi boa ali? Eu acho que sim. Cansa um pouquinho? Cansei muito. Então tá aí, eu tô com o Patrick aqui, a Ana Carolina, pra você, diretamente de Aracati. A quadrilha mandou ver aí. TVmaciço.com, São João 2014. Maior, vamos assistir com visão. Porque ela é tão linda. Se me encantar, ela é nossa rainha. Beleza, tvmaciço.com, a sua TV online pra você, na nossa segunda noite junina de Baturité, né, Chico Mendes? Com os comentários do nosso secretário de Cultura, Chico Mendes, boa noite. Seja bem-vindo a tvmaciço.com e a nossa primeira quadrilha da noite. Boa noite, um grande abraço a todo esse meio de comunicação e também a Baturité, recebendo no 28º junino aqui na nossa região, a cidade de Aracati. Sabemos que é de fundamental importância pelo intercâmbio econômico, mas também pela parte específica, cultura folclorística do estado do Ceará e de todo o país, no momento em que o Brasil todo almeja a Copa do Mundo com muita alegria, nós também vemos o folclore e a cultura como um grande pacto para a evolução e o desenvolvimento econômico do estado do Ceará e do país. Portanto, aqui a gente aproveita, né, já para dizer que essa quadrilha que aí está representa toda a energia da cultura do povo de Baturité, do povo do estado do Ceará, por que não de todo o Brasil e do mundo, né? Então, assim, enquanto secretário, a gente está aqui com a presença de representantes da comunicação, como a nossa amiga Maria Lins, da Rádio Maciço, também a moçada da FM Girassol, um grande abraço a vocês, e a moçada da FM Maior, a gente pode dispensar todo mundo aqui presente no grande evento. Hoje a Prefeitura Municipal de Baturité, na pessoa do nosso prefeito João Bosco Pinto Saraiva, agradece toda essa história, todo esse trabalho, toda essa evolução, porque na realidade é preciso trabalhar a cultura, é preciso investir na cultura, e aqui a gente agradece o comércio, a sociedade participativa. Só lembrando que ontem, né, Mendes? Ontem foi até 2 horas da manhã, com muita quadrilha, muito festival, e hoje não vai ficar por menos, muita quadrilha vai passar por aí hoje, né, Mendes? Com certeza, é um show, é um espetáculo de apresentação. E você vê aqui a nossa quadra, em parte, lotada,
Baturité hoje está cobertada por 5 a 8 mil pessoas todas as noites. E nesse final de semana promete, sábado encerrando com duas bandas, a presença do maciço de Baturité, o estado aqui, para comemorar juntos esse 28º festival com muita alegria. E aqui a gente queria lembrar assim, também das escolas públicas e particulares aqui presentes, os secretários municipais, a Câmara de Vereadores, a sociedade como um todo, o comércio de Baturité e a juventude linda comemorando a paz, que é o que nós mais precisamos, é desse modelo de cultura, desse modelo de evento, para que o mundo todo se dobre para não romper, para que tenhamos paz em qualquer lugar. Lembrando a você, gente, que o festival vai até sábado, né, Mendes? Começou ontem, vai até sábado com muita quadrilha passando aqui nessa quadra General Mário Ramos e nós, claro, da TV Maciço, com apoio da Prefeitura Municipal de Baturité. Estamos aqui para mostrar e registrar tudo esse festival, Juninho. Com certeza. A gente está aqui com a presença do secretário, todos muito felizes. E também, assim, a Fé com a Jus, que é a mérito jogadora do evento, com muita honra, com muita lisura. Fala pra gente sobre essa quadrilha que tá na quadra agora, a roupa, o casamento, o que você achou com seus comentários, Mendes? Muito rico, a postura da noiva, do noivo, a exibição do espetáculo. E também assim, eles trouxeram um pássaro, o carcará. Então assim, nós enquanto meninos jogávamos pedra, né, nesse pássaro. Hoje todo mundo tem que preservar a natureza, cuidar bem dos animais. E que lindo eles têm a intuição de salvá-los, né? Então assim, já é preciso fazer um trabalho de salvar a dignidade humana, mas também do reino animal, né? E eles tiveram essa potencialidade, né, essa preocupação de trazer o carcará aqui para enfatizar a preservação e o cuidar bem dos animais. Quadrilha que vem de Aracati, linda, né? Quadrilha, Mendes, 32 anos essa quadrilha tem, não é por menos, 32 anos. Pois é, quase que mais velha do que eu. Pois é, que bom, a gente fica muito feliz por tê-los aqui. E assim, se eles vêm a Baturité é porque eles sabem que o festival tem a sua clareza, né, a responsabilidade, tem um potencial muito rico que é julgar com dignidade aos brincantes, né? E aqui a gente estende um abraço à cidade de Aracati, cidade praiana, é uma cidade que sempre nós vamos visitá-los, né? Você vê, nós vamos no nosso turismo, nosso passeio de praia para a praia de Aracati. E a gente gosta muito de Aracati, Canoa Quebrada, né? Então, a cidade de Aracati é uma cidade especial do estado do Ceará que mais atrai o turismo. Ô, João, eu hoje acordei bem decididinha pra uma coisa. O que foi, mulher? Vou fazer uma promessa aos três reis magos. E isso dá certo, mulher? Claro que dá, homem. Agora me adiante. Pra que diabo é isso? Vou fazer essa promessa pra nós dois casar com a Tirina. Pouca acredito nisso. Mas se isso acontecer, prometo uma festa com muita fartura nesse terreiro. Beleza, TV Maciço.com na sua segunda noite do Festival Junino de Baturité. Nesse exato momento, a quadrilha lá de Independência, a quadrilha Terra Junina, para você a partir de agora, na nossa segunda noite de Festival Junino de Baturité. TV Maciço.com, São João 2014. Tô com saudade de tu, meu presente. Tô com saudade do peso do mel. O teu olhar carinhoso, o braço gostoso de passear no teu céu.
tvmaciço.com, a sua TV online pra você na nossa segunda noite maravilhosa. Tô aqui com o Gerardo e a Camila, da quadrilha, que acabou de se apresentar. Parabéns pela quadrilha. Segundo lugar aí no Festival de Quadrilha de Itapina. Fala pra gente essa história. A gente só veio mais uma vez mostrar nosso trabalho, né? Foi bem gratificante pra gente, viu? Eu gostei muito. O povo aqui é muito bom, né, de se apresentar, viu? Camila, fala pra gente, é a primeira vez você é noiva, você já vem há bastante tempo aí? Não, eu danço há 10 anos e noiva há 9 anos já. Da mesma quadrilha? Da mesma quadrilha. A quadrilha vai fazer quantos anos, geral? A quadrilha vai fazer 8 anos, tem 8 anos. Primeira vez vocês dois juntos? É, a primeira vez. Rapaz, que concentração vocês dois ali juntinho dançando, muito parabéns pela quadrilha. Fala pra gente, passa muito tempo ensaiando pra chegar a esse ponto, né, geral? Com certeza, muito tempo ensaiando, muita dor de cabeça, tudo que rola. Perdendo sono, mas quando chega essa hora, que chega esse ponto, vale a pena, né, Camila? Vale sim, ensaio até 3 da manhã, 4 a 5 meses ensaiando, é muito esforço. Tô aqui com a Sheila, rainha linda, maravilhosa, acabou de se apresentar. Sheila, fala pra gente a emoção de estar aqui hoje no palco aqui em Baturité. Primeiro, eu gostaria de parabenizar os organizadores do evento, a cidade está de parabéns. Queria dizer que o São João é a melhor época do ano para se dançar. Para a gente é gratificante sair de quadra e receber o carinho das pessoas. É ver que o trabalho da gente está sendo bem apresentado. O carinho das pessoas para a gente é essencial. O que você tem a dizer sobre o público aqui de Baturité? Excelente. Pessoal muito carismático. Prestaram atenção do começo ao fim à quadrilha. Eu vi que dava para a gente sentir a emoção das pessoas. Fala pra gente a história da rainha da quadrilha. Você já é há bastante tempo, é a primeira vez? Eu danço faz 9 anos. Eu comecei a ser rainha em 2011, de 2011 pra cá, vim sendo rainha consecutivamente. E pra mim é gratificante, claro. Carregar a faixa de rainha no peito é uma responsabilidade imensa. Eu desejo sorte pra todas as quadrilhas que vão se apresentar aqui e dizer que o evento tá magnífico. Parabéns. Sempre numa quadrilha, só no, rainha? Sempre. Parabéns. Obrigada. Aí, São João 2014 aqui em Baturité, tvmaciço.com, a sua TV online. Os de casal de fora, São João vou festejar. Os de casal de fora, meu estado eu vou dançar. TVmaciço.com, São João 2014. Eu tô aqui com a Jerusa. Ela é de Fortaleza, faz parte da mesa julgadora aqui do nosso festival. Jerusa, fala pra gente o que você tá achando aí do nosso festival aqui no Maciço de Baturité. Baturité, pra começar, é a cidade onde minha mãe nasceu. Então eu fico muito feliz de poder vir participar dessa festa e quero agradecer na pessoa do Chico Mendes a recepção, a parabenizar pela decoração, pelas quadrilhas que estão se apresentando, que são de altíssima qualidade, as pessoas da cidade muito animadas, se divertindo e fazendo parte, presente nesse evento. Então a cidade inteira de Baturité está de parabéns por esse evento. E nós, como comissão jogadoras, somos muito gratos pelo convite e queremos sempre fazer parte dessa festa. Aproveita e fala pra gente aí, Jerus, a tua história. Não é fácil chegar ali não, é um pouco difícil, né, Jerus? É complicado. Você então falou pra mim na interna que é 8 anos dançando quadrilha pra chegar onde tá. Eu dancei quadrilha uns 10 anos, mais ou menos, e a gente não quer fazer... Não, a gente não quer ficar de fora, na verdade. Dá vontade de entrar na quadrilha e dançar? Com certeza. Então, como a gente não quer ficar de fora, então vou pra mesa jogadora. Mas as pessoas sempre veem a mesa jogadora como Ave Maria, né, minha Nossa Senhora. Então, assim, uma coisa que eu até gostaria de observar.
que as quadrilhas não se preocupem em dançar apenas para os jurados. Dancem para o público. É uma brincadeira, é uma festa e todo mundo está aqui para se divertir. Então, não entrem em quadra tensos, relaxem, porque nós, como jurados, somos colaboradores. Na verdade, o que a gente quer passar é um pouco do nosso conhecimento para que elas melhorem cada vez mais. Pronto, obrigado pela entrevista. Seja bem-vindo ao nosso Patrulha mais uma vez. Obrigada, eu que agradeço. TVmaciço.com São João 2014. Eu estou aqui com esse cara. Esse aqui, ele entende de quadrilha. Nonato Torres, fala pra gente o que você tá achando aí, meu querido, desse nosso segunda noite do festival de quadrilhas aqui de Baturité. Bom, cada noite que passa a gente se surpreende com a qualidade dos grupos que se apresentam, mas a prefeitura também está de parabéns por toda a organização do evento, a qualidade, as quadrilhas que se apresentam, o tempo hábil que está acontecendo, a qualidade também do grupo de jurado, o corpo de jurado que foi qualificado para vir para o evento. Então, de fato, está todo mundo de parabéns por mais um evento grandioso que o município recebe. Já tivemos aí, Nonato, duas quadrilhas aqui nessa noite hoje, aqui no nosso festival de quadrilha. Dá pra tu ver assim qual foi a melhor que tu achou assim, a tua nota? Bom, na verdade fica difícil a gente dizer qual é a melhor porque o trabalho de qualidade é diferente. Mas se a gente for avaliar todos os critérios que existem numa planilha de julgamento, a segunda quadrilha vai ter pontuação bem maior nos quesitos. Pela presença, pela coreografia, o desenvolvimento. Todo o conjunto faz com que a segunda apresente um espetáculo melhor do que o primeiro. Mas, de fato, as duas foram muito boas. Me fala uma coisa, Nara, como é que tá aí você? Tá participando de alguma quadrilha ou você já tá só mesmo para assistir? Não, hoje eu estou só assistindo, só prestigiando o evento da prefeitura. Por conta do estudo, do trabalho, infelizmente, eu tive que me desligar do grupo. É com muita saudade que eu digo isso. Tive que me afastar do São João. Mas hoje estou como espectador e fico muito feliz. Porque não podendo estar dançando, me realizo quando vejo as quadrilhas em desenvolvimento nas quadras. Uma história interessante que eu vou falar pra vocês aqui, eu também participava de quadrilha, rapaz. Era eu, Nonato, aqui, né, Nonato? Verdade. Já foi dançante, aquela nossa rainha, né, pada rainha da quadrilha Fogo de Palha. Estou aqui com o Cid. Vai falar pra gente um pouquinho, Cid, o que você tá achando da nossa segunda noite de Festival Junino aqui em Baturité, as quadrilhas. Fala pra gente que você, na sua visão, as qualidades da quadrilha aí. Muito boas mesmo. A qualidade está muito boa. Assim, Baturité precisa de evento como esse para levantar a cultura daqui, que nesse momento se encontrava um pouco apagada. Mas hoje, com o Chico Mendes aí, nós estamos resgatando um pouco dessa cultura, certo? A gente está entrevistando, chamando as pessoas para entrevistar aqui. Entrevistamos o Nonato, agora o Cid, porque é uma galera que dança, galera que entende de quadrilha. Então tá falando que o festival tá 10. Fala pra gente também, Cid, tivemos duas quadrilhas aqui hoje. Fala pra mim, na sua visão, qual você achou a melhor aí? A quadrilha de Independência, ela veio com um tema muito diferente. E é uma das, assim, das quadrilhas que eu vi se apresentando aqui, ela é uma das preferências, ao meu ver. Porque ela veio com um tema diferente, a qualidade muito boa. É um tema específico que é o reizado, né, Cid? Reizado. Tá no sangue do pessoal aí, do nosso Nordeste. Só lembrando que ela tirou o segundo lugar aí no Festival de Quadrilha de Itapiúna, que teve quadrilha de todo o estado do Ceará, né, Cid? Exatamente. TVmaciço.com São João 2014. Olha a nossa segunda noite para você de festival de quadrilhas aqui do Maciço de Baturité, no nosso Baturité. Nós estamos ficando por aqui. Em nome da Prefeitura Municipal de Baturité, Prefeito Bosco Cigano, nosso secretário de Cultura, Chico Mendes, e a gente vai ficando por aqui, claro, prometendo voltar amanhã com muito mais quadrilhas para você, muito mais festival. Eu tô ficando por aqui, voltando amanhã com a nossa terceira noite do Festival Junino de Baturité. Prefeitura Municipal de Baturité, TVmaciço.com, no São João 2014. Valeu, gente, tchau! Minha vida é andar por esse país, pra ver se um dia de sonho, com tantas recordações, das terras onde passei, andando pelos sertões e dos amigos que lá deixou. Chuva e sol, poeira e carvão, longe de casa, sigo o roteiro, mais uma estação. E alegria no coração. Lauê, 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 lauê. Minha vida é andar por esse país.
país, pra ver se um dia distante guardando as recordações das terras onde passei, andando pelos sertões e dos amigos que lá deixei. Mas terra, inverno e verão, mostra o sorriso, mostra alegria, mas o mesmo não. E a saudade no coração. Lauê, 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 lauê. Minha vida é andar por esse país pra ver se um dia descanso, guardando as recordações das terras onde passei, andando pelos sertões e dos amigos que lá deixei. Chuva e sol, poeira e céu, me senti eu junto com você. Nessas horas? Ó, meu capitão, chegando em casa de capitão, pedi licença a respeito. Boa noite, meu capitão, assim posso começar. O meu nome é Mateus, nome muito popular. Quem não se cuida nem se pensa, nem canta e nem assobia, ou no almoço ou na janta, na merenda ou na ceia, na casa de gente boa, não preciso me avexar. Quem diz que come tudo, não dá tempo pra cozinhar. Isso é mentira do caboclo, que não pode convidar. Mas capitão, vá me dizer o que guardou pra me dar. Se tiver muito difícil, me diga que eu vou buscar. Apuluma tua língua, caboclo. Lá tenho nada pra te dar. O meu gado tá no cercado, boi coração bem guardado, hein? E nem se atreva a falar. Mas capitão, uma coisa eu vou lhe falar. Sou careta nordestino do sertão do Ceará. No peito a tava estrela, no outro minha paixão. A promessa já foi feita, tenho fé no São João, que na festa do Santo Reis vou ganhar o coração. Yeah.
sinceridade.